Olá pessoal, estou aí para mais um vídeo, né? Faz algum tempo aí que o canal está parado. Nesse vídeo eu quero falar para vocês aqui, quero dar uma dica. Muitos colegas, né, têm dúvidas sobre harmonia, né? Fica perguntando como estudar harmonia, né? Então pessoal, mesmo após nós entendermos entender escala, campo harmônico, isso é apenas uma bagagem, né? Quando nós adquirimos essa bagagem teórica básica, a dúvida é isso: o que fazer com isso, né? Então, como elaborar toda essa ferramenta adquirida? O que precisamos fazer, né? Aí nós ficamos correndo atrás de cursos milagrosos, né? Que prometendo, que você vai tocar rápido. Cada um fala que o seu curso é o melhor. Ó, pessoal, não existe curso melhor. O melhor curso é pegarmos um repertório, né? Por exemplo, essa música Toda Azul do Mar, né? Essa lindíssima, lindíssima música, uma linda poesia, né? Do Flávio Venturini, né? Noites com Sol, né? Então, essas pessoas são mestres da harmonia, né? Então, vai depender do tipo de som que você vai querer. Ô, pessoal, como estudar harmonia? Vamos pegar a harmonia de uma música dessa, Toda Azul do Mar, Noites com Sol, enfim, músicas de Djavan, tem tantos mestres aí. O melhor método de nós estudarmos harmonia é pegar o repertório dessas pessoas, pe pegar a cifra. Bem que a cifra tem muita coisa que é raiz, nunca é difícil ter uma cifra lá certinha, né? Sempre tem algo, ele já coloca propositalmente alguma coisa que não dá certo. Mas aí nós temos que pegar, mesmo assim, nós temos que pegar essa cifra e identificando os pontos que não está certo e tentando tirar a música, né? E outra escola, ouvir bem o som que a gente quer ouvir, né? Então, pessoal. Essa harmonia mesmo, né? Tem essa sequência aqui, né? Tá em Lá maior, né? Então aqui, né? Né? Ó. Né? Olha, Mi, né? Um baixo em Lá, aqui, ó, é um Mi com baixo em Lá, ou a mesma coisa de um Lá com sétima maior, né? Dependendo da cifra, ó. Foi assim, né? Olha, um Lá com baixo em Ré aqui, ó. Aqui é para acompanhamento, né? Aqui é um Mi com baixo em Fá, né? Nós podemos um Mi com baixo em Fá ou Fá 11, né? Porque temos aqui, ó, temos o Fá sustenido aqui, temos a nona, temos a 11 aqui, ó, ou quarta, e temos aqui a sétima, tá nessa abertura, né? Agora, num piano solo já é diferente, né? Nós vamos fazer o quê? Tá aqui, né? Assim, lá, né? Aí vamos fazer, ó, o Ré com baixo, ó. Nós já vamos fazer aqui, estamos aqui no Lá, ó. Ó, nós podemos fazer essa abertura, ó, já é diferente, piano solo, né? Vou colocar um piano puro aqui, piano solo e piano acompanhamento. Se for um piano acompanhamento, nós vamos, né, vamos tocar. Olha, agora nós vamos fazer o Lá com baixo em Ré aqui, ó, com... É essa voz aqui, ó. A voz aqui onde está trabalhando, então essa frase tá sobre esses acordes aqui, ó, lá, ó, lá, e como aqui é a região grave para piano solo, nós vamos, ó, abrir, ó, esse acorde, né?
podemos até abrir o Lá também, falar aqui, ó. Olha, e fazer esse Ré com baixo em Lá aqui, ó. Olha, vou fazer, ó. O Lá, ó. Agora Dó sustenido menor, ó. Totalmente diferente, mas o interessante é nós temos que saber esse detalhe. A abertura dos acordes para acompanhamento é uma coisa, para piano solo é outra coisa, né? Por exemplo, aquela parte, né, que está aqui, né? Quando eu mergulhei no azul do mar, né? Tem esse Ré aqui, ó. Essa parte aqui, ó, é na hora do solo, né? Que tem um solo lá que usa essa mesma sequência. Na verdade, seria isso aqui, ó, né, ó. É, para simplificar isso aqui, ó, esse Ré e o Mi com baixo em Ré, nós só fazemos isso, ó. Estamos aqui no Ré, ó. Ó. Faço sendo menor, ó, tá vendo? Ó. Ó. Aqui, ó. Melodia. Aí, ó, melodia, voz, ó. Fá sustenido, Fá, Sol. Olha, agora aqui já é um Lá com baixo em Mi, ó. Pra solo, né? Porque aqui, né, ó. Fá, sol, fa, mi, né? Então, ó. Esse Mi sus aqui, ó. Então, pessoal, essa parte aqui, ó, tem um Si, ó, Si menor 7 aqui, ó. Ó, aqui
é um dó sustenido com baixo, hein? Com a sua terça no baixo, ó. Aqui, ó, dó sustenido, né, com a terça no baixo. Na verdade, aqui é um mi sustenido, mas nós vamos falar fá, né? Então, né? Então esse dó aqui, ele está indo para o acorde de fá menor, ó. Fá sustenido menor. Então, o dó é dominante, ó. Aqui, ó, si, ó, si menor 7. Dó, ó, nessa, ó, fá, aqui é mi, né, na verdade, né? Porque dó sustenido é aqui, ó, vendo, ó? Dó, mi, sol. Nós estamos na escala de dó sustenido. Então, quer dizer que esse fá aqui vai ser um mi sustenido, né? Mas, na verdade, vamos falar fá. Dó, fá, sol. Mas, né, na verdade, é dó, mi, sol. Mi sustenido, né? O dó sustenido. Mas aqui, esse mi sustenido aqui, ele vai estar no baixo, né? Então, nós vamos tocar, né? Então, vamos fazer o si, né? Si 7 aqui, ó. Fá, fá de menor 7 aqui, ó, tá vendo, ó? Fá, lá, dó, mi. Aí vamos fazer um si aqui, ó. Um si sus, ó. Tá tudo pertinho aqui, ó. Si sus, si maior aqui, ó. Aí o si é dominante do mi, ó. Então tá tendo muita sequência aqui, que a gente deixa de analisar 5-1, né? Eu falo os dois 5-1 famosos, né? Tem muitas partes aqui que tem. Então, pessoal, eu não vou falar muito aqui, para o vídeo não ficar longo, mas nós temos que pegar essas harmonias e começar a analisar. Então, na parte do solo, né? Então, digamos que nós estamos acompanhando um cantor, né? Então, né? Desculpa, pessoal. A hora do solo, ó. Linda harmonia dessa música, né? Daria para me ficar falando aqui mais de uma hora, né? Só sobre essa harmonia. Aqui são só umas dicas, né? E para memorizar os acordes, nós precisamos, né, é um recurso de memorização associar cada sequência de acorde com a respectiva frase, né? Assim nós não vamos esquecer, né? Então, inicialmente, para um acompanhamento, nós vamos fazer somente base, só os acordes. Aí depois nós vamos elaborar uma levada rítmica com esses acordes para fazer o acompanhamento, né? Aí tem a questão da dinâmica. Então, pessoal, é uma série de passos, né? Primeira coisa é definir, saber a tonalidade aqui, a sequência. Aí, próximo passo, vamos definir, deixar bem definida a abertura desses acordes, no caso de para piano acompanhamento. Para piano solo, nós já temos que fazer outra definição, né? Outra elaboração da harmonia, né? Então, nós vamos definir as inversões, que para na hora nós não pode pensar, não. Já está definida a inversão que nós vamos utilizar, né? Procurar as posições mais próximas, né? Ou procurar também a região onde fica mais limpo esses acordes, né? Tentar encontrar a voz dentro dos acordes, né? Por exemplo, igual aqui, né? Aqui eu posso mudar o baixo, então, ó. Fá, sol, fá, sol.
vocal no Lá. Então, ó, Ré, Mi com baixo em Ré, Lá maior, ó. Agora vamos, o Ré, vamos para um Lá com baixo em Mi. Fugir. Olha. Agora o Si, ó. Si sus. Dentro do olhar. Dentro do seu olhar. Então, ó. O Si. 4. Si. Maior, dominante de Mi, ó, Mi, Sus e Mi. 5, né? Então aqui, ó, o Si é 5 do Mi, ó, e o Mi é 5 do Lá para retornar para a melodia. Então, pessoal, nós vamos analisando com calma, né? Nós vamos estudando, pegamos a cifra, né? Ouvimos a música, né? Então, vamos fazer essa associação para memorizar a harmonia, essa associação melodia, né? E tentar cantar também, pessoal, né? Cantar ou pegar um playback vocal, né? Arrumar alguém que gosta de cantar, né? Ensaiar juntos, né? Você como que gosta de tocar teclado, né? Piano, aí você vai acompanhando essa pessoa, né? A cantar, né? Então aí vai treinando a dinâmica, né? Evitar de ficar socando o teclado, né? Tem momentos, né? Que a gente precisa pôr mais energia, né? Mas para um bom acompanhamento, nós temos que saber fazer toda essa dinâmica, em qual noites com sol mesmo, né? Errei aqui, tá vendo? Ó. Vai pra Fá, ó. Se esse Fá aqui com nona fica pesado, Fá 7, 9, pode fazer, ó. Fá, ó. Sem a nona, ó. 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 Fazer o Fá aqui, ó. Só tem. Então, pessoal, é um trabalho, né, que nós vamos testando, nós vamos vendo, né, a questão da dinâmica, né,
Tem tanta coisa, né, que não é falada, né? Não basta saber conhecer os acordes, né? Mas tem conhecer a harmonia, estudar. Nós enchemos a cabeça de muitas informações, ficamos, como eu falei no início, ficamos atrás de cursos milagrosos. O importante, pessoal, é a musicalidade, né? Com poucos acordes você pode ter um bom resultado, mesmo sem dissonâncias, né? O importante é a interpretação. O que prova isso? Quando nós ouvimos alguém cantar, né, com timbre de voz bonito, com uma boa dinâmica, né, com uma boa expressão, a pessoa, ele só tem a linha melódica que ele está fazendo. Não tem harmonia na voz dele, né? A harmonia que ele está fazendo é o instrumento, fazendo a base para ele cantar. Mas não é bonito, não tem aquela expressividade, né? É só uma voz. Então, pessoal, no instrumento, mesmo com acordes simples, sem precisar de muitas dissonâncias, é possível fazer uma boa interpretação, né? Ficar bonito. Não adianta nada usar muitas dissonâncias e ficar socando o acorde, né? Então, tem que ter a ver, cada coisa, cada momento ali que a gente está usando a harmonia, tem que haver com o sentido da frase, né? Então, na hora que chega na parte do solo, a gente precisa colocar um pouco de mais de né? Por exemplo, ele está aqui, né? Está em si aqui com nona, né? Eu estou fazendo essa abertura aqui, ó. Si bemol com nona, ó. Ó, si com nona, noite com sol, né? Si. Aí, ó, aqui um fá com baixo, ó. Pertinho, ó. Baixo em lá, já caiu um sol menor, ó. Então, né, começa a música, né? Ouvi dizer que são milagres noites com sol. Eu vou socar esse acorde. Ouvi dizer que são sol. Tem gente que toca assim, pessoal. O importante é a expressividade. Agora aqui, por exemplo, ó. Então, pessoal, essas frases na região mais aguda. Então, pessoal, é uma série de detalhes. Eu vou falar para você. É de curso, né? É difícil aprender essas coisas de curso. Use a sua criatividade. Analise as harmonias desses mestres, né? São verdadeiras escolas. E não fica perdendo tempo com promessas. Eu não faço promessas para ninguém, né? Eu vou falar para vocês que eu não sou professor, sou músico autodidata, né? Cada dia, para mim, eu não sei nada, eu estou aprendendo cada dia que passa. E minha satisfação é compartilhar com vocês as coisas que eu vou descobrindo. Às vezes eu tenho vontade de fazer crítica, né, do que as pessoas estão fazendo aí, né, que estão, na verdade, estão sendo alguns até inconscientemente, né, mas a maioria, na verdade, são desonestos, está querendo apenas vender o peixe deles, não está preocupado com o aprendizado de ninguém, né? Isso aqui é um desabafo, mas o conselho que eu dou para vocês, eu não quero ficar falando mal de ninguém, mas eu quero dar um conselho positivo. Faça do seu estudo de harmonia, estude harmonia no método, a parte básica, escala, formação de acordes, intervalos, tudo isso é importante, né? Aí você pega toda essa bagagem e não sabe o que fazer. Aí você já tem essa base, é só pegar um repertório do seu gosto, né? Eu não vou, tô indicando, eu tô fazendo indicação aqui, mas você vai pegar o repertório que você. E vai e começa a analisar essa harmonia desse repertório que vocês gostam, né? Eu me identifico com essas músicas, então eu analiso essa, mas essas músicas têm uma harmonia muito bem elaborada, né? Então, se vocês às vezes gostam às vezes, de outros estilos aí, talvez a harmonia é um pouco mais, até mais fácil, né? Então, pessoal, o caminho é esse, né? Até a próxima, fique com Deus.